E o Wellington, bom dia aos demais seguidores aqui do nosso TikTok, nesse feriado de Corpus Christi. O Wellington diz assim: Doutor, parabéns pelo seu trabalho e excelentes instruções. Poderia falar um pouquinho a respeito de tratamentos para o câncer, a imunoterapia, por exemplo? Bom, Wellington, eu que agradeço você estar aqui juntamente com os nossos quase 150 mil seguidores pelo apoio que vocês têm me dado. Para mim é um prazer estar levando conhecimento de forma fácil e compreensível a todos vocês. Deixa eu dizer uma coisa: todos nós nascemos com alguns cânceres pré-programados para surgirem. Isso parece chocante, mas é assim mesmo. Isso não quer dizer, no entanto, que a gente vá ter câncer. Isso quer dizer que a gente tem uma pré-programação que, em algum momento, caso a gente se exponha demais a gatilhos, esses cânceres poderão aparecer. Se você se expõe demais ao sol sem protetor solar, se você fuma, se você tem uma alimentação desregrada à base de produtos industrializados e açúcares, e você tem esses pré-cânceres programados, você pode desenvolver esse tipo de câncer sim. Bom, entretanto, é bom que a gente saiba que o nosso sistema imunológico, ele protege o nosso corpo contra o câncer também. E boa parte desses cânceres que a gente tem pré-programado não vão se desenvolver porque o nosso sistema imune vai nos defender e vai evitar que eles se desenvolvam. Como? Nosso sistema imune produz anticorpos que neutralizam a multiplicação de células cancerígenas e o nosso sistema imune tem uma célula especialíssima chamada célula T ou linfócito T CD8, que mata nossas células cancerígenas já no nascimento. Quando esses mecanismos falham, aí nós vamos desenvolver o câncer. Compreendendo isso, a ciência começou a estudar a possibilidade de produzir em laboratório anticorpos monoclonais específicos contra alguns tipos de cânceres. Esses anticorpos são administrados e as pessoas, uma vez que recebem esses anticorpos, eles neutralizam a multiplicação das células cancerígenas. Tem tido muito bom resultado. E uma outra pegada que a ciência tem nos oferecido para o tratamento do câncer é a possibilidade de se produzir em laboratório o linfócito T CD8, chamado citotóxico, né? E esse linfócito T CD8, que é o chamado linfócito T-cell CAR ou CAR-T-cell, ele é importante porque ele mata as células cancerígenas logo no seu nascimento ou no seu desenvolvimento muito cedo, né? Então, esses resultados têm tido excelentes resultados nas pessoas, embora não resolva todos os casos, mas vale a pena, em caso de suspeita de câncer, procurar um médico e a buscar como alternativa a imunoterapia. Um bom feriado a todos vocês, espero que tenha podido esclarecer essa questão. Wellington, obrigado pela pergunta. Até a próxima.